Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos fazer essa Mamãe Noel de luxo. Olha que gracinha! Esse vestido é maravilhoso. Eu trouxe três versões aqui porque eu tentei fazer uma, eu achei que ficou, todas elas ficaram maravilhoso, tá? Só que eu acho assim que uma dá mais trabalho que a outra, então eu vou trazer um modo mais fácil, tá bom? Bom, deixa eu mostrar todos os meus pilotinhos, né? Olha só, essa daqui eu fiz com a intenção de fazer com esse modelinho aqui na frente. Só que vai ser embutido toda a peça e o trabalho é um pouquinho a mais. Aí eu falei assim, ah, vou fazer outra versão. Eu fui e fiz essa daqui com essa gola embutida, ó, tá vendo? Ela é embutida. Toda na peça, na parte principal, ó, o forrinho tá aqui, não aparenta a costura. O nome dessa gola é gola escafandro, serve muito para roupinhas de bebê. Então, eu fiz essa versão aqui, ó, pra pet, pedido aí de uma inscrita do canal, tá? Então, essa também vou deixar. O que eu achei bem mais prático foi essa aqui, com decote V, vazadinho. Aí eu coloquei aquela tirinha aqui, ó, para segurar, para deixar a gola bem posicionadinha, tá? Vou explicar esse laço, ele é bem durinho, tá? É uma técnica bem facinho de fazer. Bom, aqui eu fiz ele com saia godê. Só que eu prefiro mais essa saia, então eu vou utilizar esse tipo de saia mesmo que a gente faz mais vezes do que a saia godê, tá bom? Então vou mostrar o recorte para vocês agora. Olha, o corpinho ele vem assim, tá? Então esse pedacinho aqui vai estar escrito dobra do tecido. Vocês vão dobrar, recortar a volta parando aqui, ó. Então vocês vão cortar duas vezes, um pro principal e um pro forro. Então ele vai ficar desse jeito aqui a parte do corpo, né? Olha, aqui está as duas partes dela, tá? Então esses dois. Aqui vai vir um retalhinho assim, ó, para vocês cortarem, para colocar aqui, ó, para dar uma travadinha, para a gola ficar com um caimento bem bonitinho. A golinha, eu dobro o tecido uma vez, depois dobro mais uma e já corto as quatro peças, olha. Então aqui a gente corta o contorno inteiro. E aqui aquele mesmo esquema, né, que eu sempre faço. É, aqui o molde, nessa versão, ela tá um pouquinho menor, tá vendo? Faltando aqui uns dois dedos para chegar, porque eu fiz ela mais alongada, mas no molde eu vou deixar certinho, tá? Que eu tô usando um outro molde aqui. É, eu corto a primeira, né, tamanho desse tamanho principal, depois venho, corto uma com pouquinha coisa menor, ó. Geralmente um dedinho, para ficar bem bonitinho. Corta um dedinho, depois vai ter a barrinha, então vai ficar bem bacana. Se vocês colocarem viés, já pode cortar já do tamanho exato. Daí só coloca o viés. Aqui eu tô usando filó, tá? Esse filó, ele vai ficar no meio aqui, ó. Então eu ponho a principal, depois eu ponho a de cima e o filozinho vai no meio. Então aqui é a saia. Aqui tá o nosso laço, tá? Então, esse laço, ele é bem grandão mesmo, pra ficar bem chamativo. Aqui, eu cortei ele 16 por 16, um quadradinho. E cortei também um pedaço de filó, pra gente dar armação nele, tá? Eu vou ver se eu consigo colocar ele no molde, porque se eu ficar colocando muito picadeirinha, acaba ficando muita coisa pra vocês imprimirem, né? Mas viu como é fácil, ó? Um quadrado, vocês medem, né? 16 por 16, cortou esse pedaço de filó. Depois vocês vão dobrar um retalho ao meio e vão cortar também o tricoline de 16 por 16. Outra coisa, eu tô usando aqui tactel para fazer essa roupinha. Só que eu aconselho vocês a usar tricoline, tá? Tactel escorrega, é mais um pouquinho mais difícil de preparar a peça. Não é impossível, mas é meio chatinho de fazer, tá? Bom, deixa eu fazer a cauda do nosso lacinho. Deixa eu arrumar o tecido aqui. Olha, pessoal, pra cauda é bem facinho também, ó.
Eu dobro uma vez, ó, dobrei com quase 8 dedos, tá? E depois eu vou dobrar novamente. Aí eu aperto bem, dou uma vincadinha aqui e faço isso, ó. Eu subo na diagonal. Deixa eu ver aqui, você vai pegar todos os 4 tecidos. Ó, eu subo na diagonal até antes de chegar aqui na nossa dobra. E venho trazendo, ó, fazendo uma leve. Traz pra dentro, assim, sabe? Bem devagarzinho e vê até quando. O quanto que vocês querem de cauda pro laço de vocês, tá? Olha só. Então, ele vai ficar desse jeito. Então, aqui, ó, eu tenho 2 tirinhas pra nossa cauda, tá? Agora vamos montar. Olha, aqui eu trouxe todas as partes que são brancas para costurar já, para depois trocar de linha. Então, eu vou começar aqui com a linha branca e fazendo todos os acessórios brancos do vestido. Então, eu vou começar pelo laço, tá? Vou virar o laço do avesso para fora, então, direito com direito para dentro. Ó, dou um retrocesso aqui no início, vem até o meio, outro retrocesso, é bem importante dar esse retrocesso para a hora da virada não abrir a costura. Venho até esse lado aqui, retrocesso novamente e faço retrocesso no finalzinho aqui. Vou virar a peça aqui, ó. Vou centralizar isso aqui bem ao meio mesmo, desse jeito. Vou pegar o meu filó e vou pôr por baixo, tá? Não coloque na abertura, senão não tem como fazer a virada. Vocês não precisam costurar aqui, vocês vão só costurar aqui nas laterais, aonde está aberto o laço. Do outro lado, vamos fazer a mesma coisa. Eu vou tirar um pouco do excesso. Aqui, ó, sobrou um pedacinho. Agora vamos virar ele, ó. Com a abertura que deixamos aqui, ó. Vamos virar todo o laço. Vai arrumando o pedacinho de filó que tá lá dentro, tá? Pra ficar bem certinho, todos os biquinhos, ó. Depois de viradinho, vocês podem passar a peça, tá? Pra ficar mais assentadinha. Use a ponta da tesoura pra fazer a virada ficar bem bonitinha, ó. Eu vou vincar o meio aqui. Ó, e agora eu vou pegar um pedacinho de retalho, ó, vou dobrar uma vez, viro mais uma vez e encaixo ele aqui no meio, ó. Então ele vai ficar desse jeito aqui e eu coloco no laço aqui, ó, onde eu vinquei. Eu viro a argola toda pra cá, ó, deixo um espacinho aqui. E vou dar bastante retrocesso para ficar bem firme a costura, ó. Agora eu tiro bem rente e eu vou arrumar esse laço agora. Cuidado para não pegar, né? O arquinho não pegar, essa argolinha não pegar na costura, no lacinho, senão não tem como organizar ele depois. Ó, abre bem. Vai modelando do jeito que vocês acham melhor. E aqui ficou o lacinho pronto. Agora vamos fazer a caudinha dele. A cauda, eu só vou fazer assim, ó. Viro o direito pra dentro também.
coloco bem na pontinha ali, retrocesso, arruma e vem até essa outra pontinha aqui. Virou o calcador e retrocesso novamente. Ó, tira os biquinhos, dá uma refilada se precisar. E vamos virar aqui. Vou pegar um pedacinho de strass e vou costurar aqui, ó. Então vem esses strass enormes, né, inteiro. Aí eu tiro, corto com a tesoura mesmo e vou usando a quantidade que precisa aqui, tá? Então aqui eu já tenho um pedacinho que deu certinho. Ó, eu encaixo ele aqui na ponta, coloco a agulha entre os dois strass, né? Ó, retrocesso para não escapar e vem até o final, ó. Olha que bonitinho que ficou. Agora eu vou fazer no outro a mesma coisa. Olha, pessoal, quando vocês colocarem, tome atenção nessa parte aqui, tá? Colocar os dois sempre virados na mesma posição. Se vocês não perceberem colocarem assim, não dá certo. Então tem que estar sempre os dois juntos na mesma posição para ficar assim, tá? Eu vou pegar esses dois aqui, ó. Eu encaixo um sobre o outro desse jeito aqui. E vou costurar eles aqui, tá? Na pontinha, ó. Costuro. Quando é vestidinho de bebê, eu gosto de costurar isso aqui pro lado assim, depois viro, sabe? Pra ficar um acabamento certinho. E eu coloco um botãozinho aqui pra encaixar no vestidinho, tá? Mas esse daqui eu vou fazer com cola quente. Mas a maioria das roupinhas eu gosto de fazer assim com um botãozinho, quando é esses laços de luxo, para lavar até melhor para tirar, né? Então depois a gente vai costurar em cima do vestido com retrocesso ou colar com cola quente, tá? Então o resultado do laço foi esse. Vamos pegar as duas golas, as duas partes das golinhas aqui. Vamos virar, ó, direito com direito para dentro. E vamos costurar aonde é a curva, tá? Então, nós começamos aqui, ó, do biquinho e vamos até o final aqui. Não costura na parte reta, que vai ser aonde nós vamos virar. Ó, vamos juntar aqui os biquinhos bem alinhados. Retrocesso. E vem trazendo, ó, bem na pontinha. Olha que chega aqui, vira. E retrocesso novamente. Ó, tira o excesso de linha. Aqui não pegou a costura, deixa eu passar novamente. Pronto. Vocês vão virar a peça assim, direitinho. Podem passar ela para ficar bem certinho. E vamos fazer uma costura de segurança para fechar ela aqui, ó. Quando colocarmos, colocar lá no corpinho, aí não fica saindo do lugar, olha. Ó, como que ficou? Então a nossa gola vai ficar assim, tá? E eu vou fazer a mesma coisa com a outra gola. Eu peguei a parte do corpinho e vou pegar as minhas duas golas e vou posicionar aqui, tá? Então, olha, bem aqui certinho no biquinho, vocês levam daqui até onde ela tá, certinho ali, ó. Aperta para não sair do lugar ou podem alfinetar. Ó, retrocesso no início. E vem trazendo só para segurar também, tá? É uma costura de segurança. Depois nós vamos fazer a costura final.
final com a outra parte. Ó, vou pegar o outro, vou fazer a mesma coisa, posiciono igualzinho e trago até onde ela dá certinho. Bem na beiradinha. Retrocesso. Então, agora ela vai ficar assim. Eu vou pegar agora a parte do forrinho, vou encaixar aqui desse jeito e venho costurando ela daqui, ó, bem do início, e vou dar a volta toda nela até terminar deste lado aqui. Também muito importante retrocesso ali no início, para quando a gente virar a peça, não abrir nenhuma costura. Ó, vem trazendo. Cuidado com a golinha, tá? Levanta ela para não pegar. Eu vou fazer igual eu fiz com a bandana no vídeo passado. Eu vou virar e vou pegar esse lado aqui, porque assim eu consigo costurar antes da costura de segurança, tá? Aí fica mais fácil. Então, eu vou costurar desse lado. Aí eu consigo ver as costuras dele certinho. Retrocesso ali no início. Arruma a gola. E agora eu vou colocar pra dentro aqui certinho. E vou deixar ela certa aqui, ó. E olha, tá vendo a costura que eu fiz de segurança? Eu vou costurar antes dela. Então, eu costuro pra cá, ó. Daí, quando virar, não vai aparecer nenhuma costura. Aqui, ó, na pontinha, vocês arrumem. Ó, vem. Abaixa a agulha. Levanta. Dá continuidade à costura. Cuidado para não pegar na golinha. Bom, aqui eu já costurei aquela hora, né? O que eu vou fazer agora? Ó, tiro o excesso de tecido. E aqui, ó, bem importante, ó, dar os piques na hora de fazer a curva. Na hora da virada não ficar toda enrolada aí, nesse pedaço aqui, tá? E é isso aí, ó. Aqui vocês podem estar fazendo uma limpeza também, para ficar mais refiladinho. E aqui, ó, onde costuramos, dá outro pique também, tá? Deu os piques, limpou toda a peça, e nós vamos virar ela. Olha, limpei tudo, deixei o máximo refilado que eu consegui, tá? Tá vendo? Ó, tudo limpinho, com os piques aqui. Aí vocês viram as duas alcinhas aqui, ó, onde tem as golinhas. Virou um lado. Tesoura para auxiliar na viradinha aqui. Ó, aqui a gente deu o pique lá dentro para ficar bem assentada, ó. Vou virar bem aqui.
Olha que bonitinha que ficou. Eu vou colocar a sainha, depois a gente vai fechar aquela parte pra gente colocar aqui, tá? Depois a gente costura, depois que a gente colocar a sainha. Olha, as saias de tactel, eu já passei overlock nelas, tá? E vou fazer a barrinha aqui. Não é muito gostoso fazer barra em tactel, ainda mais curva, mas vamos tentar aqui. O gostoso fazer é no tricoline, que daí ele é algodão, então tem um pouquinho de elasticidade e ajuda bastante. Olha, eu dobro uma vez só e venho trazendo aqui, ó, fazendo uma leve pressão na saia e deixando essa parte aqui mais livre, tá? Mesmo assim, ainda fica um pouquinho e meio enroladinho aqui, né? Por isso que é bom, quando for esse tipo de tecido assim, fazendo com viés, né? Fica bem melhor. Ó, então a saia vai ficar assim. Ficou um pouquinho só. Vocês dão uma puxadinha assim, ó, que ela dá uma sentadinha, tá? Então vou fazer a mesma coisa na outra e já volto. Olha, pessoal, aqui eu esqueci de falar pra vocês. O filó eu não corto no tamanho da saia. Vocês, não sei se vocês repararam, eu deixei ele um pouco maior. Ah, o filó eu acredito que deve ter seus 2 metros de largura. Eu corto 1 metro, corto ele no meio, então utilizo esse comprimento aqui versus largura 2 vezes, né? Porque daí eu uso 1 metro, ó, eu franzi ele. Por isso que eu gosto de franzir individual, porque esse é maior do que as saias. Se eu colocar os três aqui e passar fio, não vai dar certo, porque o filozinho ele tem mais tecidinho, né? Então, olha aqui, na hora que vocês forem colocar a saia, não deixa a saia muito aqui não, não acho bonito, fica feio, tá? Então, deixa ela bem mais abertinha, pegando um pouco aqui nessa parte onde vai os botões, tá? Pra pôr na cinturinha. Então, ó, cerca aí de uns 3 a 4 dedos, 4 dedos em média. Abre a sainha, ó, de um jeito que ela fique assim, tá? Então essa é a saia principal, vai servir de guia para mim, para eu franzir as outras. Essa daqui eu já franzi, aí eu igualo com essa, vou costurar ela aqui, ó, passei o fiozinho aqui na cintura, aí pego um dos fios e puxo e vou fazer com a mesma essa sequência, deixando elas todas igualadas. Aí eu vou costurar uma em cima da outra. Ó, pessoal, saia finalizada. Então, ela ficou desse jeito aqui, ó. Que bonitinha as camadinhas. Eu vou dobrar ela no meio. Ó, vou dar um pique aqui pra marcar o meio. E aqui, ó, dei um pique também no meio pra encontrar o meio aqui da minha. No meu corpinho, da cintura, tá? Eu vou pegar o de baixo, de cima eu deixo livre, pego o de baixo, vou encaixar, ó, o fundo da saia com o fundo aqui, ó, do lado direito. Já alfineto aqui o meio para marcar bem o centro. E venho trazendo até onde vai, ó, a minha sainha, até onde nós marcamos para deixar. Tem que alfinetar o meio para não ficar a saia torta, tá? Um lado maior que o outro. E agora é só costurar. Ó, encaixo aqui. Eu vou costurar já com 1 centímetro de costura, tá? E lembrando, costurar antes de chegar nessa costura que fizemos aqui, ó, para unir todas as saias.
Saiu a linha. Acerta bem a saia para ela não beliscar. Acontece muito da gente não organizar a sainha e ela ficar sempre em algum lugarzinho dá uma beliscadinha. Então, arruma as duas sainhas, olha, para que não aconteça isso. Depois disso, a gente dá o retrocesso no final e vamos fechar agora a parte da frente. Olha a parte de trás, como que fica bem bonitinho. Agora é só fazer isso, ó. Vamos virar aqui esse 1 centímetro que pegamos, né, para costurar a sainha. Ó, vamos dobrar ele aqui já na máquina. Se vocês preferirem, vocês podem marcar o meio aqui, ó, pra ficar mais fácil, pra não sair do lugar. Ó, vem trazendo. E agora, depois de acertado 1 centímetro pra dentro, vamos trazendo toda a extensão da cintura. Aqui também, tá? Tem que arrumar a sainha. Ela não ficar toda mastigadinha ali na costura. Virando 1 centímetro. Olha, aqui ó, vocês podem pegar a outra parte e comparar para ver se ficou do mesmo tamanho, tá? Ó, tá vendo? A minha ficou. Só vou organizar bem aqui para não ficar nada torto. E finalizo. Eu passei um pesponto, né? Rebati a costura em toda a volta. Parando aqui, perto da gola, tá? Então, eu não passei aqui por dentro. Pra ele assentar melhor. Olha, esse aqui é aquela parte que eu falei que vai aqui, tá? Então, eu fiz igual assim, ó. Costurei, retrocesso, voltei aqui, virei de lado e costurei as duas laterais dele. Bom, eu cortei esse tecido enviesado. Provavelmente, ele vai ficar um pouquinho torto. Então, tem que tomar cuidado aí pra não cortar enviesado. Na hora de fechar, ele fica um pouquinho torto. Como era só um retalhinho, então eu não me toquei, sabe? Mas acho que vai dar certo sim. Ó, se eu esticar, ó, tá vendo como que ele repuxa? Então eu vou ter que manter ele bem certinho aqui, centralizado. Bom, depois que eu virei, como eu vou colocar esse pedaço de manta aqui, eu vou deixar esse pedaço pra cima. Porque daí a hora que eu coloco, costurar a manta aqui. Ele vai esconder e aqui a parte de trás vai ficar bem certinho. Então, vocês vão virar aqui, ó, livrar as golinhas. E eu vou costurar aqui, ó, próximo, deixando uns 3 a 4 dedos pra cima, tá? Ó, costuro aqui, soltando a golinha. Depois de costurado, eu viro, olha, vai ficar assim. E marco direitinho a outra aqui, ó. E costuro também. Então, eu vou costurar ali e colocar essa peça aqui. Depois a gente vai colocar o laço para vocês verem. O que dá mais charme nessa peça é o laço. Olha, deixa eu mostrar para vocês então como que ficou. Olha, costurei ele aqui embaixo,
Ó, deixei aquela parte da costura pra frente, então ficou bonitinho aqui. Não ficou feio, tá? Tanto pro lado do direito quanto pro lado do avesso. Tudo embutidinho, maravilhoso, tá? Não vai ficar feio. Olha só, outra coisa. Aqui vocês podem colocar velcro ou os botõezinhos, tá? Bom, eu vou pegar o meu laço e vou virar ele assim, ó. Eu tive que cortar um pouquinho do rabichinho dele, porque ele ficou muito comprido. Então, eu vou esconder um pouco essa. Aqui, ó. Vou dobrar ele um pouquinho só pra esconder essa costura. Vou pegar o meu laço. Vou pôr cola aqui. Se vocês preferirem, vocês podem fazer uns retrocessos lá na máquina. Aqui e aqui, pra ele ficar bem certinho, tá? Ó. E o meu laço vai ficar assim. Eu vou esperar secar um pouquinho. E vou colocar um pouco de cola em cima aqui. E vou colocar aqui no meio, olha. Desse jeito aqui, ó. Olha que gracinha que fica com o laçarote. Ele fica muito mais gracioso. Agora vamos esperar secar um pouquinho ali. Deixa eu fechar os botõezinhos. Pessoal, sejam membro do canal aí. Vamos participar de um grupo. Tô com um grupo no WhatsApp com ajudas, moldes gratuitos, tá? Então, pessoal, tá gostando aí? Tem já alguns membros, então faça parte também, tá bom? Eu espero vocês aí no WhatsApp. Olha que gracinha que ficou. Gente, olha, fala a verdade, não? Fica maravilhosa a peça. Então, eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Beijos!